Já viu vossa ombreira ou até divorciada cruzar pela norte onde se encontra o bem amado, seja velho, seja novo, não é dado para amar. E quando isso acontece, todos pensam em casar. Qual é o melhor dia para casar? Sem sofrer nenhum desgosto, é o 31 de julho, porque depois é de agosto. Qual é o melhor dia para casar? Sem sofrer nenhum desgosto, no 31 de julho, porque depois é de agosto. Mais ou menos. Qual é o melhor dia para casar? Sem sofrer nenhum desgosto, é o 31 de julho, porque depois é de agosto. Vamos lá. Contra a vontade dos pais, mal com seu consentimento, nos dois sonhos que podia no pensamento, não por menor importante, é preciso cuidar, cobrir com família, o melhor dia de pensar. Qual é o melhor dia para casar? Sem sofrer nenhum desgosto, é o 31 de julho. Porquê? Porque depois é agosto. Melhor dia para casar, sem sofrer nenhum desgosto, é o 31 de julho, porque depois é agosto. Seu assentói, só temos ainda muita hora de música para dançar. Qual é o melhor dia para casar? Sem sofrer
meio gosto. Eu tentei um surdo, porque Deus.